E aí, pessoal, tudo bem? O planeta que vivemos está cheio de vida e tem sido assim por bilhões de anos. E isso acontece na Terra porque a vida encontrou uma maneira de criar vida. Parece estranho, não né? Melhor dizendo, os seres humanos encontraram maneiras de se reproduzir, criando descendentes que também podem se reproduzir. Mas o que é exatamente essa reprodução nada mais é do que o processo de fazer novos organismos vivos, ou seja, indivíduos se reproduzem para formar descendentes. E o interessante é que durante a reprodução as informações genéticas são passadas para esses descendentes. E essa informação genética que fornece planos de como a prole crescerá se desenvolverá e como as características são transmitidas de uma geração para outra. Agora, uma coisa importante é que existem duas formas principais de reprodução dos organismos da Terra. Uma delas é a reprodução assexuada e a outra a reprodução sexuada. E vamos começar falando da assexuada primeiro. Nela, Apenas um dos indivíduos está envolvido na reprodução da prole. Devido a isso, essa prole herdará todos os genes de um único indivíduo. Isso significa que a reprodução assexuada produz descendentes geneticamente idênticos aos indivíduos originais, ou seja, eles têm o mesmo material genético. E só para você ter uma ideia, temos vários tipos de microrganismos. Plantas e até alguns animais que são capazes de se reproduzirem assexuadamente. Um exemplo de microrganismos pode ser visto em bactérias. Elas fazem um tipo de reprodução assexuada chamada de fissão binária. E durante esse processo, uma única célula bacteriana cresce, copia os seus genes e se divide em outras duas células idênticas. As plantas também podem se reproduzir assexuadamente. Você sabia que alguns descendentes de plantas crescem sozinhos? Isso significa que as plantas bebês têm os mesmos genes da planta mãe, se podemos dizer assim, e podem crescer sozinhas se você removê-las e as plantarem no solo. E um exemplo de um animal que se reproduz assexuadamente. É a estrela do mar ou estrelas do mar. Algumas espécies desse tipo de animal podem se dividir em várias outras partes e, depois disso, se transformam em novas estrelas do mar. E, como possuem os mesmos genes, cada nova estrela do mar é um clone da original. E, entendido esse tipo de reprodução, vamos olhar agora para a sexuada. Ela envolve dois indivíduos produzindo uma prole juntos. Isso quer dizer que o novo ser herdará metade dos genes de cada um. Por causa disso, uma reprodução sexuada produz descendentes que são geneticamente distintos. Isso faz com que existam toneladas de combinações diferentes de genes. Que podem ser recebidas dos indivíduos que realizam a reprodução. Em outras palavras, isso significa que a reprodução sexuada cria descendentes que mostram muita variação genética entre seus irmãos. Para entender isso melhor, vamos dar uma olhada nesses cães aqui. Eles são irmãos, então, eles vêm dos mesmos indivíduos e que eu também coloquei aqui. Se você notou, esses irmãos são bem diferentes uns dos outros, e a diferença mais notável é como um deles recebeu os genes do pai, que deu esses detalhes aqui perto do olho, enquanto o outro não. Claro, tem outras diferenças, e embora seja fácil reconhecer isso com o meu desenho, a variação genética é muito mais profunda do que isso. É o que torna os organismos da reprodução sexuada geneticamente distintos uns dos outros e fazem toda a construção do que são. Então, relembrando aqui, os organismos vivos se reproduzem para criar descendentes através da reprodução assexuada ou sexuada, sendo que a reprodução assexuada envolve um único indivíduo, o que significa. Que ele e a sua prole vão ter genes idênticos, ou seja, os descendentes têm o mesmo material genético de quem os criou. Já na reprodução sexuada, temos um envolvimento de dois indivíduos, e resulta em descendentes que são geneticamente únicos em comparação com qualquer um dos indivíduos que o reproduziram. E tudo isso mostra como a vida na Terra é fantasticamente única. Isso porque, embora os organismos possam diferir nas maneiras pelas quais foram capazes de se reproduzir, como já vimos em alguns exemplos, todos eles são capazes de criar mais vida, algo que acontece por bilhões de anos no planeta Terra. Enfim, eu espero que essa aula tenha te ajudado. E até a próxima, pessoal!